Fala, meus irmãos! Boa tarde! Beleza? Júnior Mendes, Sete Gala Lenda. Hoje é terça-feira, dia 19 de dezembro de 2023, agora 13 horas e 50 minutos. Bem, muitos devem estar se perguntando onde eu estou. Eu estou aqui na Rodovia dos Imigrantes, meus irmãos, sentido litoral. Eu acabei de sair da estrada de manutenção da Imigrantes. Ali é um local de acesso proibido, mas eu precisava ir lá fazer uma foto. Eu já estive lá duas vezes. Da última vez que eu tentei, quase que eu fui pego. Tem um vídeo aí. É um vídeo um pouco antigo. Se eu não me engano, foi em fevereiro. Uma hora que eu entrei ali no túnel para dar acesso lá embaixo, eu avistei a viatura. Eu voltei tranquilo. Mas agora foi jogo rápido. Como vocês puderam ver, é um lugar sensacional. Bem, quem quiser conhecer é por conta e risco. Você pega o primeiro túnel da Imigrantes, você vai devagar, você vai rodar mais ou menos 1 quilômetro, 1,5 quilômetro, e vai ter esse acesso aí. É só acompanhar o vídeo. Bem, enfim, agora eu estou descendo até São Vicente, litoral sul de São Paulo. Bora lá então, meus irmãos. Vem comigo! Vem comigo! Meus irmãos, eu ia vir de galo, mas o que que acontece? A minha Galo tá com o pneu traseiro no limite. Eu coloquei um pneu novo antes de viajar para Paraguaçu mês passado. E o traseiro já tava quase, né? Aí eu fiz duas viagens, né? Que foi para Paraguaçu e agora Portolândia. Ele morreu. E eu não vou trocar esse pneu agora, só ano que vem. Então, estamos aí com a XTZ 250X. E bora lá.